This one. Non, ça va être chelou aussi. Gosto. Are from Braga? Holland. Thank you.
Thank you.
I
Toi, tu me dis que t'aimes bien faire les marchés, mais tu ne veux pas. Queres provar? Dá-me! Já está amarrado. Muito bem. Yeah.
kent toch misschien veel. Ninguém bebe, de alcoolizado, nem consciente, nada. Ainda nada. Está fraquinha a feira. Está fraquinha. Está fraquinha. Se fosse lá a formation. É o vinho está a estar claro. É verdade. Não, não sei. Não, não sei. Claro que é vocês me tirar as coisas. Imagina, a gente compra para aí 20 dias antes de ir. Thank you.
Não queres ir para a lá dela? Sim. É para todos. Vê a escola depois. Thank you.
Thank you.
Marco deve do Pórtico, Matilde, não falta. Thank you.
Thank you.